Gente, mudando agora de assunto mais uma vez, uma mulher foi alvo de um assaltante lá no bairro Damas. A vítima estava saindo da casa de uma amiga quando foi rendida pelo ladrão e teve o celular levado. Segundo os moradores, o trecho é até tranquilo, mas vez por outra aparece um ladrão por lá. Reportagem de Natan Gomes na nossa tela, agora 1:01. A tranquilidade é a principal característica aqui da rua Quintino Cunha, que fica localizada no bairro Damas. Mas vez ou outra, aparece uma pessoa que quebra essa realidade. Eu digo assaltantes. Um roubo aconteceu nesse trecho de Fortaleza e toda a situação criminosa, ela foi flagrada por uma câmera de vigilância e a partir de agora você tem acesso às imagens que mostram o momento em que duas amigas, elas conversam na calçada. Uma delas, após a conversa, entra em um imóvel e a outra vai na direção da motocicleta que estava estacionada na frente de um estabelecimento comercial. Antes de ligar o veículo, a vítima é abordada por um assaltante que também estava de moto. De uma forma muito rápida, ele realiza a ameaça e consegue subtrair o aparelho celular da mulher que fica impactada com a ação de violência que foi empregada pelo bandido. As duas pessoas estavam na calçada desse espaço. A gente pode observar que é um local amplo e, de fato, existe uma tranquilidade. Por esse motivo que as vítimas permaneceram a conversar por um determinado período até que chegou um criminoso e fez com que a paz fosse cessada. O que nós conseguimos levantar é que a vítima teria ido a uma delegacia de polícia civil, registrou o boletim de ocorrência, mas até agora não se tem informações sobre o paradeiro do aparelho telefônico e muito menos do criminoso, porque as imagens mostram que ele agiu de forma precisa. Ele estava só tentando encontrar uma pessoa que fosse fragilizada e ele até encontrou. A vítima que estava nessa calçada aqui no bairro Damas, na rua Quintino Cunha. Nós conversamos com o morador e essa pessoa disse à nossa reportagem que o aparelho celular é o principal objetivo dos ladrões durante uma ação criminosa. Os criminosos, eles preferem então levar celulares. É, de fato, né, que é um bairro, apesar que é um bairro, sabe, Jardim América, mas a finalidade deles é levar celular, né? Não é a primeira vez que acontece, assalto aqui, de vez em quando acontece isso, mas as autoridades têm que tomar de conta aí, né, da segurança, né? Agora, quando acontece uma situação dessa, vocês já ficam apreensivos. É, exatamente, né? Porque ninguém sabe se eles vêm, né? Vêm com o objetivo de só levar o celular ou fazer algum tipo de violência, né? Mas nós estamos... pelo menos eu não ando à noite aqui com o celular, não, né? Pouca gente anda com o celular aqui à noite. Mas, felizmente, a gente tem que ter cautela, né? Mesmo com a tranquilidade da rua Quintino Cunha, quem mora neste trecho do bairro Damas resolve investir em equipamentos de segurança. Cercas elétricas, portões eletrônicos, câmeras de vigilância, porque todo cuidado é pouco. Apesar da tranquilidade, pode acontecer uma eventualidade. E o que nós podemos afirmar para você é que os bandidos estão em todos os locais. A vítima da vez foi uma jovem que veio visitar uma amiga aqui no bairro Damas. Quando estava finalizando a visita, foi abordada por um assaltante solitário que realizou a ameaça, subtraiu o aparelho celular. E agora é mais um boletim de ocorrência que provavelmente vai ficar arquivado porque não existem informações suficientes para localizar o suspeito que aparece na imagem. Até porque ele agiu de forma rápida. Provavelmente já vinha de uma ação criminosa. A polícia militar foi acionada, o bandido não foi localizado e agora a comunidade teme que esse homem possa voltar e realizar um novo roubo nesse trecho do bairro Damas. O quanto isso, os moradores tentam levar a vida que tinham, com a tranquilidade, mas depois dessa ação criminosa, tudo tem se tornado difícil para quem mora aqui na rua Quintino Cunha, no bairro Damas, em Fortaleza. Natan Gomes, para o Cidade 190.